isso aí, carpeado! Volte para casa com os demais. Senhor, tenha piedade. Não temos para onde ir. Para nós é nove grade ou morrer. Cansei de vocês. Se manda, eu vou mandar espetá-los. Eles parecem desesperados. Deixe-os passar. Não vejo que mal isso faz. Mas que merda. Quantas vezes preciso repetir? Tenho ordens de mandar embora quem não mostrar um passe. Deixe essas pessoas passarem. Sim, senhor. Obrigado. Não temos para onde voltar. Nove grades é a chance para uma nova vida. Fiquem longe das estradas. Podem dar de cara com outra patrulha. Não seremos pegos assim novamente. Vamos ser cuidadosos como lebres num campo invernal. Mas você, você foi feito num molde diferente da gente. Você é mais como um herói, como o que há na tumba perto dos montes retorcidos. A tumba fica em uma caverna em uma colina. Guarida de baixo fica aos pés da colina. O povo diz que o tesouro dentro é uma vista e tanto, bem grande. Pode ser que encontre algo que goste. Boa sorte. Capiado! Você é intenso, mas tem justiça nos seus olhos. Vai! Vai! Terá trabalho para encontrar serviço aqui. Veja se está tudo pronto. Sim. Logo que os virmos, bloquearemos a estrada contra a humanidade completa, se for o caso. E, sabe, acho que é um ótimo plano e estou sempre disposto a ajudar. E não é como se eu não tivesse a fim de surrar uns desgraçados que se acham superiores. Mas, já que temos um dúplice, não seria mais fácil fazer com que ele solte o Dandelion e pronto? Suspeito demais. Pensa, o Meng desaparece e aparece com uma cicatriz no rosto para soltar o Dandelion. Suponho que tenha razão. Priscila, o que está fazendo aqui? Uma criança trouxe uma mensagem do Dudu. O comboio partirá ao amanhecer. Posso ficar com vocês? Não aguento ficar em casa preocupada com o Dandelion. Não tema, minha cara. Vai ter o seu passarinho de volta. Só espero que ele ainda tenha o dele... arma a droga! Tenho que cuidar com as rimas na frente de moça. Volte para a cidade. Por favor, não vou causar problema. Ora, vamos, Geralt. Deixa estar. Deixa ela ficar. Olha para ela, toda chorosa, como meu vira-latas, quando ficou com a barriga presa. Está bem, pode ficar. Com uma condição. Sei. Quando a luta começar, tenho que ficar longe. Não tem muito acontecendo ainda. E pode demorar até acontecer. Que tal uma partida de Gwent? Claro, vamos jogar. Thank you.
Essa foi uma ideia idiota. Você que quis jogar. Estão vindo! Estão vindo agora! Priscila, fique aqui. Vai com calma. Ai, ai! Pegadas profundas. O cavalo estava carregando peso. Vamos nessa! Mais rápido! Acalme-se, carpeado. São só abelhas. Bem lento agora. Opa! Ai! Ai! Opa! Opa, carpeado! Vamos, carpeado! Devagar agora. Pegadas de cavalo. O que você está olhando? O que você quer, moleque? O que está acontecendo lá? Saudações! Adeus. Alguém passou cavalgando por aqui? Dois homens, um deles pendurado como um saco. Ah, sim. Algo assim passou por aqui. Foi pela esquerda, lá. Mas ele estava carregando uma moça, juro pelo meu pescoço, estava gritando e chorando. Tô exausta por algum motivo. Ai, ai! Vai com calma.
Parece que deve ter começado a mancar. Deles caiu. Não devem estar longe. Como é que ele ganhou o apelido? Digo, ele é baixinho até para um anão. Acha que vão confiscar as pinturas? Nunca vão encontrar todas. Ah, e agora, porra? Ei, você! Que diabo está acontecendo por aqui? O que foi? Você que diga! Um dos caçadores invadiu a nossa cabana e nos botou para fora antes que pudéssemos sequer peidar. Tinha um outro homem com ele? Alto, de cabelos escuros? Sim. Não parava de falar. Dandelion. Então, o caçador se enfiou lá dentro? Tem outra entrada? Na verdade, tem. Onde fica essa outra entrada? Ora, mas você é curioso. É um túnel comum, uma saída por trás, para o caso de problemas. Não deixamos estranhos entrarem. E nem mostramos. E tem. Cala a boca. Quer se livrar do caçador ou não? Sinceramente, quero me livrar de todos vocês, mas ele é o começo. Aqui, a chave. A porta do porão é lá atrás. Obrigado. E como posso ter certeza de que você não vai tentar nada? Vou com você. Não é como se eu tivesse escolha, é? E não vai ter enganação no caminho? Posso esganar seu pescoço como de um frango, sabe? Sim, mas também sei que não vai fazê-lo. O meu cadáver não vale nada para você. Já vivo? Como eu disse, sem lingotes de ouro. Sem lingotes de ouro. Nem mais... nem menos. Ou não me chamo Julian Alfred Pancrase, Visconde de Leppenhold. Visconde? Por favor, todos te chamam de Dandelion. Isso, meu amigo, é o que chamamos de identidade assumida. Não espere que revele meu título a todo idiota que cruzar o meu caminho. Agora, se eu puder me soltar... Muito sábio. Poderia ser mais do que um sargento hoje, mas amanhã... Silêncio. Acho que ouvi algo. O quê? Não, não. Mordaças, eu? Nós não... Morra! Morra, droga! Vamos, chegue mais perto.
Scott, você tem que estragar tudo. Eu o tinha bem onde queria. Ah, é bom ver você, amigo. Faz tempo desde que esteve em Novigrad. Vamos, conversamos lá fora. Priscila! O que está fazendo aqui? Está bem. Você me deixou doente de preocupação. Dandelion, seu safado! Tem que agradecer a esta moça por nos fazer correr atrás de ti. Ela tentou e tentou. Pena que chegou tarde demais para nos ver enganar o caçador. Tinha um plano pronto, mas aí o Geralt... Dandelion, preciso perguntar algo. É importante, então se concentre. Cadê a Ciri? A Ciri? Achei que... Com você aqui? Você não a viu? Eu não sei onde ela está. Eu sei que tentou ajudá-la. Tenho que admitir que não estou conseguindo entender por que teria ido ao filho da puta Júnior. Ninguém mais me veio em mente. Talvez, com mais tempo, eu teria feito isso diferente, mas a Ciri disse que a caçada selvagem estava atrás dela. O filho da puta parecia bem inofensivo em comparação. Algo deu errado. Então você ficou sabendo. Espero que não fique bravo. Não poderia. O plano era perfeito. Até que botamos em ação. Como saberia que Meng estava atrás do Dudu? Ouvi o suficiente sobre o seu plano. Preciso saber sobre a Ciri agora. Quando foi que a viu pela última vez? Estávamos na Ilha do Templo, fugindo dos homens do filho da puta. Guardas! Dandelion! Dandelion! Que aventura! Num minuto, estamos executando o assalto do século. No próximo, éramos presas. Um grupo de caçadores na nossa cola. É, uma história esplêndida. Mas já cansei dessa exibição. Vamos, Zoltan. Temos que convencer os anões de que não viram nada.
me deu material suficiente para um volume de baladas. E essa vai vender que nem água. Você só liga pra isso? As baladas que isso vai te inspirar? O ego inchou um pouco ultimamente? Anda ficando mais e mais egoísta com a idade. Do que se trata isso? Se trata da Ciri. Por que eu iria me preocupar com ela? Você tem alguma ideia de como ela luta? A menina sabe se cuidar, confia em mim. De qualquer forma, ela vai voltar atrás daquela caixinha. A coisinha que começou tudo. Você diz isso? Você pegou do filho da puta? Opa, Ciri vai ficar feliz. Mas o filho da puta vai ficar furioso. O filho da puta tá morto. Ah, acho que você também está familiarizado com a fúria. Bem, não posso dizer que sinto pelo falecimento súbito do homem. Merecia isso tanto quanto merecia aquele apelido inconveniente. E o nosso velho amigo Sig Helven? Já falou com ele? Ele está bem. Ah, que pena, porque há uma boa chance dele estar furioso comigo. A Ciri alguma vez te disse o que é isso? E o filho da puta? Por que ela foi até ele com isso? Ela foi até o filho da puta porque eu a levei lá. Devia ter imaginado que foi ideia sua. O quê? A bugiganga mágica dela estava quebrada. Filho da puta tinha acesso a magos que podiam consertá-la. Além disso, ela precisava de ajuda para decifrar uma maldição. O encantamento. Qual o interesse da Ciri nessa maldição? Ela queria lançá-la ou quebrá-la? Ela te contou? Ela não queria falar muito sobre isso. Eu não quis me intrometer. A única vez que isso poderia ter sido útil. Mas eu tenho quase certeza de que ela queria quebrá-la. De quem? Do quê? Ou era dela mesma diretamente? Não. Acho que não. Quero dizer, ela não parecia amaldiçoada. Mas, rapaz, como ela estava com pressa. Sabe mais alguma coisa sobre a maldição? Algo específico? Um detalhe? Qualquer coisa? Bem, eu conheço as palavras. Você tá brincando? Não. Elas eram élficas. Ciri ficava repetindo-as para si mesma o tempo todo, provavelmente para não esquecer. Era assim. Vafeio Elaine, Caed Milfoli, Glaed Vidorne, Aeptanaide, Brundo, Itne e Catius. Não significa nada para mim. Menos ainda para mim. Droga, não é o suficiente. Ciri disse mais alguma coisa? Não falou muita coisa, para ser sincero. Geralt, ela não é mais aquela menininha que corria por Caer Morhen. Claro, ela ainda é impulsiva, viva, mas também é teimosa e emburrada. Ela teve a quem puxar, vou te falar. Certo. Ela escapou de novo. Eu estava tão perto. Ela veio até aqui de Velen. Alguém a ajudou lá, aparentemente. Talvez ela tenha voltado? Duvido. Falei com o Barão, mas foi ele que ajudou Ciri. Disse que ela partiu para Novigrad para procurar por Jen e por mim. A Jen está em Skellig procurando por rastros que ela acha que Ciri deixou para trás. Então? Skellig? Skellig. Vocês dois falaram o suficiente. Agora é a minha vez de falar com Dandelion. E eu vou pra cima dele com gosto quando terminar. Vamos voltar para o Alecrim Tomilho. Bem, eu tive a minha dose de emoção do dia. Uma carne assada e uma cama macia com travesseiros fofos. Acho que é o mínimo que mereço. Não nos vemos e não nos falamos há tempos. Dê uma passadinha quando estiver por aqui, sim? Estarei por perto em breve. Vou cobrar isso, Geralt. Vejo você em breve. E mais uma vez, obrigado por hoje.
estamos gratos. Queria demonstrar isso, então compramos esse presentinho para você. Um retrato do Hierarca. Ótimo. Ah, não é nada demais. Temos um monte deles. Só, se não se importarem, não mencionar onde obteve, tudo bem? Certo. Passar bem. Coisa chata do caralho. Já fiquei aqui e já fui pra longe. É a mesma coisa. O que foi, vovô? Tá aqui pra abertura. Moço bonito. Tô pra recusar rum e comida. Ah, não. Não é o que você quer. Você é o capitão deste barco? Por que quer saber? Tenho um compromisso em Skellig. Preciso chegar lá. Comece a nadar. Os moradores das ilhas, os soldados negros, todos nos atacam naquelas águas. Ninguém navega por essa rota hoje em dia. Ora, vamos. Os clãs estão prontos para negociar e eles deixam quem faz isso em paz. Alguém já deve ter feito isso. Improvável. Tirando aquele desgraçado do Overstone do Atropos. Aquele cara é um ladrão mentiroso e insuportável. Talvez ele já tenha negociado com a Escória dos Mares. Onde posso encontrá-lo? Em um chiqueiro, na maioria das vezes. Em outras ocasiões, no Estorjão de Ouro. Procure Garrapa, todo mundo conhece ele. Amigos aqui, mestre. Estamos meio sem grana para outra rodada. Porque somos camaradas, vê? Bruxo, você não é? Somos açougueiros. Você fatia, nós fatiamos. Exceto que bruxos ganham mais.
Vilarejos inteiros se juntam. Lordes abrem os bolsos e as damas as pernas. Acho que estive nos vilarejos errados. E lidei com lordes e damas errados. Vamos, não nos faça implorar. Pra que serve um bruxo? Você tem que ajudar os homens necessitados. Vocês parecem cansados. Deve ser melhor irem pra casa agora. Então, há quanto tempo estamos bebendo? 2 dias. É verdade, mestre. Para casa nós vamos. Você é o Wolverstone, capitão do Atropos? Quer dizer que você gostaria de saber? Eu sou o Atropos, capitão de Wolverstone. Não faço ideia, meu chapa. Preciso ir até Skellig. Eu e meu querido Atropos vamos arpar para a Arte Skellig. Carregando graus. Só que é segredinho. Você tem dinheiro? Preciso arranjar mais dinheiro. Precisa mesmo. Porque eu nem mesmo molho minha bunda numa banheira sem antes receber um pagamento adiantado. A higiene racial é tão ruim quanto a higiene pessoal delas. É melhor não causar problemas na taverna. O que vai ser? O que você está vendendo? O que você está vendo? Azar bem. Você voltou? Trouxe o dinheiro? Tome. É o suficiente. É um saco grande? Como de um touro. Quantos arpãos? Não sei se você está pronto. Você mal consegue parar de pé. Saiba de uma coisa, estranho. O capitão Wolverstone nunca zarpa sobe. O mar vai para um lado e o Wolverstone para o outro. Assim o balanço fica suportável. Então, pronto para zarpar? Vamos. Primeiro, precisamos beber em homenagem ao vento, à sorte e a força do meu querido Atropos. E sarão, Corex.
vai durar mais! Afaste-se, ou eu te mato. Não tenho medo de morrer. Você rouba todos os cadáveres que aparecem na praia? Pegar algo de um cadáver não é roubo. Sou um homem das ilhas. Não planto, não colho. As ondas trazem minha colheita até mim. Você estava no Atropos, Zé? Sim. Achei que o capitão tivesse um acordo com você. Com a gente? Quem, para ser mais específico? Talvez ele tenha combinado alguma coisa com o Lugus, mas com o Crack? Não. Mas obviamente ele deveria ter feito isso. E tu? Que procura em Skellig, hein? Combinei de encontrar uma feiticeira aqui. Jennifer de Vengerberg. Ela deve estar em Ard Skellig. Tem uma bruxa em Caerthrod. Ela é hóspede de Crack. Talvez seja a que você vai encontrar. Impressão minha ou isso foi um tom de desdém? Você é um bom ouvinte. O povo diz que essa bruxa está com o Crack na palma da mão. Sai mandando em todo mundo. Dizem que ela é ótima nisso, mas uma bruxa é uma bruxa. Você a viu? Sabe qual é a aparência da feiticeira? Sim. Ela usa preto e branco. Se não fosse pelas tetas, daria para achar que ela é uma orca. Mesmo aqueles que veem ela como fêmea iam empurrar ela com prazer para o mar. A Jennifer não é pessoa ruim, quando você a conhece de verdade. Vou acreditar nas suas palavras. Conhece o caminho para Caerthrod? Espero encontrá-lo. Vá para o norte, daí vira para o oeste, na direção da baía, antes de chegar na ponte. Vai encontrar o porto do Burgomestre hoje. Sua feiticeira deve estar lá também. Obrigado. Até mais. É isso aí, carpeado! Faça o máximo que puder! Aima!
Vamos nessa! Por que não posso brincar hoje, pai? Temos que ir para o porto. Vai ajudar um homem necessitado? O falecimento de um rei. Nosso tempo entre os rios. Você não precisa fazer isso, garota. Eu sei, mas é o que quero. Jovem. A Birna deveria ir com ele. Eles dividiram a cama por Silêncio. Mais tempo. Silêncio. A decisão é dela. Você está linda. Obrigada. É um prazer revê-lo. O discurso fúnebre. O rei Bran
do clã Tuiseac, embarcou em sua viagem derradeira. Ao final dela, aguardam nossos gloriosos ancestrais. Juntos, eles caçarão e pilharão. Eles estarão sentados em volta da fogueira, enaltecendo os feitos do passado. Por enquanto, ele sobrevive em nossos corações. Um dia, também estaremos ao seu lado e enfrentaremos o mar juntos. Este será um bom dia. Você conheceu o Bran? Sim. Ele era bem respeitado. Ao contrário de sua esposa. Os clãs são a alma de Skellig. Em tempos de guerra, a tradição mantém os clãs unidos sob a liderança de seu rei. Já demos adeus ao Bran. Hora de escolher seu sucessor, que nos liderará contra os soldados negros. Os portões de Kaer Trond estão abertos a todos os amigos de Bran do clã Tuiseac. Haverá uma fartura de hidromel e carne. Durante o velório, aqueles que julgarem a si mesmo merecedores da coroa deverão se apresentar. Espero que não tenhamos que ir a esse velório. Não temos que ir. Festivais em Skellig, tão previsível, bêbados babando, orgulho descarado, as inevitáveis brigas que resultam. É, nada como os banquetes que os magos participam. Lembra daquele em Taned? Você estava lá, como eu poderia esquecer? Eu também me lembro terrivelmente bem do que aconteceu depois do banquete. Pare de ler minha mente. Você está escondendo alguma coisa? Você não gosta de segredos? Não. Descobriu alguma coisa em Velen? Procurei em Velen, um local horrível. De alguma forma, a Ciri acabou no castelo do governante local, um barão alto intitulado. Isso aconteceu depois do ferimento dela. Ferimento? Foi algo sério? Acho que não. Ela deve ter se recuperado porque esse barão a enviou para Novigrad. Acho que ela estava te procurando na época. Antes, ela caiu nas mãos de 3 bruxas. Por sorte, ela conseguiu escapar. Bruxas? Mais tipo criaturas. Não sei dizer exatamente o que eram, mas são perigosas. Muito perigosos. Também esbarrei em outra amiga nossa em Velen, a Keira. Que diabos a Keira Metz está fazendo naquele fim de mundo? Escondendo-se de caçadores de bruxas. Olha, ela me disse que um mago élfico havia passado por lá procurando a Ciri. Ótimo. Você precisa me contar mais quando tivermos um tempinho de sobra. Estive em Novigrad. A Ciri passou por lá, tentando achar uma forma de acabar com algum tipo de maldição. Ela não está mais lá. Tem certeza? Foi o próprio Dandelion que me disse, sem nenhum rodeio. Você sabe mais alguma coisa sobre essa maldição? Não muito. A Ciri teve algum problema. Nunca conseguiu terminar o que tinha ido fazer lá. Consegui recuperar um frasco. Ela estava tentando enfeitiçá-lo. Olharei isto depois. E você? O que descobriu? Algo estranho aconteceu na Ard Skellig há um tempo. Um desastre criado por uma explosão de magia. Extraordinário, de verdade. Uma anomalia natural. Nunca tinha visto nada como isso. Minha intuição me disse que a causa foi a Ciri. Por mais que eu respeite sua intuição, Jem, precisamos de algo específico. De provas. Eu teria certeza se tivesse conseguido inspecionar a zona do desastre. Infelizmente, o Armin e seus druidas não estão deixando ninguém chegar perto. O Armin é o chefe do Círculo de Skellig? Não o vejo desde... Desde que a Ciri era uma garotinha. Duvido que ele te faça algum favor, nem em nome dos velhos tempos.
Então por que o Arminho não quer deixá-lo inspecionar a área da anomalia? Digamos que seja uma questão de opiniões divergentes. Uma diferença muito, muito grande. Veja, é o Crack. Lobo Branco. Saudações, Crack. Verei você no velório. E não aceitarei nenhuma desculpa. Tenho que discutir um assunto importante com você. Irei ao banquete vestida de preto e branco. Espero que você use algo respeitoso. Alguma coisa que não esteja fedendo a milhares de caçadas. Jen, você sabe que não suporto roupas novas. Fica apertado demais até começar a lacear. E assim como o Crack, não vou aceitar nenhuma desculpa. Não estamos aqui para aproveitar. Temos assuntos para resolver e deveríamos nos vestir direito. Aluguei um quarto na estalagem. Tomei a liberdade de deixar algumas roupas para você lá. Você precisa ir. Então escolha alguma coisa. Enquanto isso, tenho que resolver um assunto. Nos encontraremos na entrada do salão do banquete. Ele queria ser contratado em algum bar. Opa, e feio que nem um demônio marinho. Sacrifiquei minha melhor égua. Foi uma honra. Ela foi boa e verdadeira. Você está pago. Bebeu de noite também? Nosso valoroso rei. Esse é um grande a nossa também todos verão a mostrando agora que e cuidado para onde anda. Oh. Este deve ser o quarto da Jen. Ela sempre gostou de espaço e de luxo. Glamour. Aroma de lilás e groselha. Mesmo com a tampa fechada, o gosto dela não mudou. Não faço ideia de como ela conseguiu trazer tantas roupas. Deve ter alugado um galeão. Como sempre, preto e branco. O unicórnio empalhado. Ela o consertou. O megascópio dela. Acho que ela nunca vai a nenhum lugar sem ele. Como Philippa Eilhart disse, megascópios e escovas de dentes são possessões muito pessoais. A fonte envenenada, de Tinsai de Vrias. Ela ainda busca inspiração neste livro.
Certo. Isso é algo que eu nunca usaria. Mas o que não fazemos por nossas? Mas o que exatamente ela é pra mim? Espadas nas costas. O que mais eu pensar? Saudações. Sou Geralt. O bruxo conhecido como Lobo Branco, eu sei. Eles contam histórias novas sobre você todos os dias por aqui. Procurando por um lugar na mesa? Vou ficar bem. Só queria conversar. Que cheiro delicioso é esse? Tenho que dizer, gosto desse lugar. Eu espero que sim. Encontrei em ruínas quando cheguei de Undivik. Gaivotas cagando nas canecas pelos buracos do telhado. Comprei a cabana, arregacei as mangas e a transformei em uma taverna de verdade. Por que deu o nome de O Porto Novo? Continuidade. Eu era dono do Porto Velho em Undivik. Alguns dos meus antigos clientes vêm aqui para lembrar dos velhos tempos. Obrigado por passar um tempo comigo. Ótimas espadas, mas eu... Que o seu machado não se quebre. Não é um fracote, tenho que admitir, mas aposto que... Filho gigante. Vagabundo. Ele é tão forte quanto parece. Você parece doente. É melhor pegar uma bebida na taverna. Oh. Mais devagar. Você... Estrangeiro, cuidado por... Vamos prestar devagar tributo agora. Do clã Turceac. Que nossos chifres ecoem além das coisas. O Bran foi um grande líder. Ele precisa de um sucessor à altura. Você fala como se tivesse alguém em mente. Em grande parte, os problemas de Skellig são uma consequência da cidade não ser uma monarquia hereditária. Qualquer emergente pode virar rei e destruir o legado de seu predecessor. Ser o rei das ilhas é uma posição mais simbólica. E isso também deveria mudar. Um líder forte que detém poder de verdade é disso que precisamos em tempos como estes. Que tal me apresentar? Este é meu amigo Geralt e esta é a Birna. A viúva do nosso querido Bran. A rainha mãe. Prazer em conhecê-lo, Geralt. Perdoe-me. Infelizmente, em um dia como hoje, não posso me dar ao luxo de cair no velho costume de ter longas conversas. Por que não estou surpresa? Ah, Geralt. Geralt, o que é essa sua roupa? Não queria distrair ninguém da sua beleza. Um homem ao lado de uma mulher é um acessório. Ele deve aumentar sua beleza. Mas obrigada pelo elogio.
Ai, não gosto de funerais. Não gosto de banquetes. Eu sei. Você também não gosta de carne crua e de ser teletransportado, mas às vezes precisamos vencer nossas aversões e prevalecer. Deveríamos socializar antes que todo mundo fique bêbado. Depois disso, não vai dar pra conversar com ninguém. Boa ideia. Não sei o que o Crack quer, mas quando nos encontrarmos com ele, melhor estarmos com a cabeça fresca. Não vou beber. Pra que entorpecer meus sentidos quando estou em companhia tão agradável? Você planeja me elogiar a noite inteira? Planejo dizer o que penso. Você está pago? Bebeu ontem à noite também? Então, o que tu trouxe pro banquete de despedida? Pão. Queijo de leite de ovelha. Nossa carroça tá cheia de coisas. Geralt, tem uma coisa que eu queria perguntar para você. Sua barba. Por que você decidiu deixá-la crescer? Não sei direito. Devo confessar que combina com você. Esses frescos do continente vêm pra cá e nós é que temos que arrastar os cadáveres da taverna. Lady Jennifer? Senhor? Saudações, Arnivald. Meu acompanhante é Geralt de Rivia. É uma honra. Prazer em conhecê-lo também. Os hóspedes não decepcionaram. Eles vieram para se despedir do seu rei. Vieram para ver os candidatos à coroa. Queríamos falar com Crack e Ancrite. O burgomestre virá em breve. Ele reservou um lugar de honra na mesa para você, bem ao lado de Ceri, sua filha. Acompanhe-me, por favor. Nos colocaram aqui. Fui eu que pedi. Queria ter a chance de conhecer um bruxo tão famoso. Nos encontramos, não se lembra? Isso foi eras atrás. Rielmar e eu éramos crianças quando tu visitou o nosso pai. Mas devia conhecer seus colegas de banquete. Permita-me essa questionável honra. Este aqui é Halbjorn, filho de Holger, Mão Negra. Lugus Todo Roxo, primogênito do Lugus Maluco. E aquele ali se empanturrando de bacalhau seco é o Otrigan Rindo. Parece que nos sentaram exclusivamente com os filhos dos burgomestres. Ceres Ancrite é a filha de um burgomestre, Geralt. As filhas não são de maneira alguma inferiores aos filhos. Sabia que todos eles sonham em ser o sucessor de Bran? Olhe para eles. É pouco provável. A Ceres está com inveja, porque aquele de nós que realizar o maior feito será coroado rei. Todo mundo sabe que essas proezas são uma palhaçada. Nossos pais escolherão quem usará a coroa. Sobre o que você acha que eles conversaram com o Crack? Você fala assim porque não tem força e habilidade suficiente. Lembra-se de quando o Rielmar desafiou todos nós numa corrida ao topo da colina? Você não foi com a gente. Enquanto ele fincava o machado na madeira do cume para marcar a vitória, você aquecia esse corpo franzino perto da fogueira. Tive meus motivos para não participar. Mas eu teria ganhado daquela vez assim como ganharia agora. Agora que você mencionou ele, percebi que Rielmar não está aqui. Meu irmão trilha seu próprio caminho. Mas sobre a corrida, por que não repetimos ela? Estou disposta a desafiar todos vocês, incluindo o bruxo. Se eu chegar antes dele no topo, atrevo-me a dizer que isso seria uma proeza, hein? E aí, topam? Se o bruxo aceitar... Geralt? Com prazer. Quais são as regras? Ganha quem conseguir arrancar o machado do Rielmar do toco de madeira no topo da colina. Quem sair da rota perde. E eu aqui pronto pra vomitar de tanto tédio. Vamos! Chegamos. A partir deste local, você terá que chegar ao topo daquela colina. No cume, você verá um toco de carvalho com o machado de Rielmar cravado nele. Ganha quem arrancar o machado do toco primeiro. Estou pronta. Comecem quando eu tocar a corneta. Nada de roubar! Ah, na verdade, o que é que mostra?
Ganhei, mas só por um tris. Não existe isso. Existe ganhar e existe perder. E eu perdi. Melhor voltarmos para o velório. Vamos. Pode-se ver que o velório está sendo um sucesso. Não prestei atenção em vocês. Quem ganhou? Perdi. Perdeu para um bruxo, minha águia. É provável que isso fosse acontecer com qualquer um de nós. Chega de conversa furada. Vamos beber! Hoje não dá. Por um bom motivo, pode acreditar. Se não for hoje, quando será então? Vocês foram uma ótima companhia. Infelizmente, chegou a hora de irmos embora. Sério? Sim, precisamos conversar, mas não aqui. Você vai descobrir tudo atrás daquela porta. Então, vai comprar o carro? Você não tem razão. Eu teria. Uma rainha deveria unir-se ao seu rei em sua última jornada. O que você viu? Os deuses não são bondosos, Burgo Mestre. Nossas ilhas passarão por tempos difíceis. Você é um bruxo, não é? Conte-me, por que você... Permitam-me apresentá-los a Geralt de Rivia, um bruxo. Geralt, estes são o burgomestre Donaran Rindar e o burgomestre Lugus, o maluco. Chamar Lugus de maluco é um insulto aos doidos. Ele não passa de um fornicador de cabras como qualquer um. Me chame de fornicador de cabras mais uma vez, que eu arranco sua cabeça fora, enfio numa lança e mixo pelo buraco de sua garganta. Chega. Hora de resolver isso. Aqui e agora. Ah, você me assustou de verdade agora. Caguei nas minhas melhores calças. Guarda isso antes que você acabe se cortando, imbecil. Achei que o povo de Skellig desse uma trégua nos banquetes. Conheço os costumes sagrados, mas Lugus precisa saber que não deixarei ele saquear minha ilha de Rindar até não sobrar nada. Você não assusta ninguém, Donar. Logo dou uma passadinha lá para comer suas sacerdotisas, beber nas suas canecas e cagar nas suas mesas. Deixa uma vela acesa para mim. O Imperador adoraria ouvir sobre sua briga. Sua Majestade Imperial será muito bem-vinda se nos visitar. Ele que navegue até aqui. Não temos medo dos soldados negros. Pilhar vilas litorâneas é uma coisa. Declarar guerra contra o Império é outra. Essa aí é tagarela. Vá mexer no seu caldeirão e estourar bolha, sua bruxa. Não fale quando não souber de porra nenhuma. Acalme-se, Lugus. Puta nenhuma vai me ensinar a lutar. Não era a minha intenção. Vamos, Geralt. Acho que esta discussão já deu no que tinha que dar. Ele temia a ira de Mordor Freya. Foi isso. Não me diga. E agora? Agora fazemos uma visita ao laboratório do Arminho. Não sabia que tínhamos sido convidados. É porque não fomos.
Imagino que o Arminho não estará lá, correto? Isso mesmo. E qual é a finalidade da visita? Estamos procurando um objeto, a máscara de Ouroboros. Precisaremos dela. Vamos, Geralt. Agora me diga, por que precisa dessa máscara? Ah, eu direi, quando for a hora. Imagino que você decidirá o momento. Correto. Ouço passos. Shhh! Guardas! Esconda-se atrás da tapeçaria. Pardaste o rei, mas estornei os corjeiros. O que as gralhas fazem? As gralhas grasnam. Os pintacilgos trinam. E os grows piam, mas os pavões chiam. Os falcões bradam, as cotovias trilham e as pombas arrulham. É só isso. E os rouxinóis? Ah, verdade. Os rouxinóis lamentam-se. Foi por pouco. Vai ser difícil abrir isto. As surpresas não acabam nunca. Está vendo os cornos? É meio difícil não ver. São espiões do Arminho. Uma indicação de que estamos perto do laboratório dele. Também sinto uma aura mágica muito nítida. Venha. Tem uma beirada do lado de fora dessa janela. Vamos passar por ela. Já vi coisas mais feias na vida. O romantismo de Geralt de Rivia. Passatempo pode deixar um homem misterioso e fascinante. Especialmente um druida. Deve ser um verdadeiro amante da natureza. Parece estar vivo. Tinha um em Caer Morhen. Faça-me o favor. Um caçador soltaria uma flecha se visse isso na floresta. Uma bacia de água. Para a teleprojeção, um reflexo do Arminho aparece na superfície e as pessoas falam com ele. Você está bem? Me cortei. A porta está trancada. Os animais estão vivos. Jem, cuidado. Monstros. Dá para senti-los. Cada vez mais perto. Por todos os lados. Droga! Um a menos! Yeah.
cheiro de cogumelos aqui dentro. Não. Pra mim, é o cheiro de grama erva doce secando o sol. Um a menos! O que está havendo? Você estava tendo alucinações. Ficava correndo para cima dos animais do Arminho, bradando a espada. Tive que te acalmar. Você se importa se a gente nunca mais falar disso? De forma alguma. A porta está aberta. Seguiremos em frente assim que você tiver coletado troféus da sua matança. Vamos entrar, Geralt. Tinha um em Caer Morhen. Faça-me o favor. Vou trancar a entrada. Melhor não levantarmos nenhuma suspeita. O laboratório do nosso querido druida. Temos que vasculhá-lo inteiro. A máscara de Ouroboros deve estar aqui. Pinhas. O mundo fantástico dos insetoides. Uma pinha fêmea. Plantas bem ritualísticas. Ah, quem iria imaginar? Raymond Morloev. Uma biografia melhorada. Uma cabra entalhada em madeira de tilha, dedicatória para o tio Arminho. Um artesanato da Ciri quando pequena. É disso que ela o chamava quando ele era seu instrutor. Uma espada na pedra. Essa coisa está implorando para ser tirada daí. Você não viu que ela não está na pedra? Ela só está apoiada aí com um torno. O crânio de uma criança. A varinha do Arminho. Ele é um dos únicos druidas que usa uma varinha. Um laboratório digno de um alquimista do Império. Hidromel triplo feito pelos anões. As fábulas de Skellig sobre a caçada selvagem. Os moradores das ilhas acreditam que as assombrações velejam em uma embarcação gigantesca feita de unhas de homens mortos. Parece que o Arminho coloca alguma coisa na mão da estátua. Preciso de mais alguma coisa. Melhor dar uma procurada. Olha só. Um mapa detalhado dos reinos do norte. Tem até as esferas de influência ao longo dos séculos. Desatualizado. Vamos tentar outra vez. E aí, estátua? Que tal um crânio? Acho que você não é um príncipe indeciso.
Que tal a gente tentar com um mapinha? Nada. Que tal uma caneca de hidromel? Sendo ou não uma estátua, todo mundo precisa de um trago de vez em quando. Parece que funcionou. Quem diria? O Arminho gosta de se divertir às custas dos outros. Suspeito que a máscara estará aqui. Conseguimos. Precisamos voltar logo ao banquete antes que... Agora. Me mostra do que é capaz. É uma armadilha! Estamos presos! Senti o cheiro. É gás. A grade ainda está fechada. Tenho que pensar em algo rápido. O maldito druida nos envenenou. Esse vapor é letal. Só temos alguns minutos. Teletransporte é pra fora daqui. Pense algo rápido. A primeira coisa que vier à sua mente. Segura firme. Rasguei meu vestido. Peraí, vou consertar. Você sabe costurar? Faça-me o favor. Vou enfeitiçar uma agulha. Me pergunto se estará disposto a ajudar. Ele conhecia Ben-Siri. Ela e Hialmar brincaram juntos quando crianças. Pronto. Novo em folha. Vamos voltar ao velório.
Kraken Krait perguntou sobre você. A gente saiu para tomar um ar fresco. Os candidatos ao trono se apresentarão muito em breve. Agora ouça minhas palavras. Não existe maior ato de coragem que enfrentar um monstro amaldiçoado por homens e deuses. Não há feito maior que aquele realizado a serviço da deusa. Palavras de uma beleza incomum. Obrigado. Elas estarão em nossos corações. Porém, agora, vamos começar. Despedimos-nos de Bran, que partiu em direção ao além. Agora devemos escolher seu sucessor. Um rei precisa ser sábio. Um rei precisa inspirar respeito. Um rei precisa ter culhões. Não nos falta homens assim. Que aqueles que se acham dignos do trono de Skellig deem um passo à frente. Não pode estar aqui hoje. Contemplem seu machado. Contemplem sua vontade. Sua filha, não é? Agora entendi porque ela disse que navegará até Spectrum. Ah, crianças! Quanto mais crescem, mais causam confusão. Venha comigo. Agora é ainda mais importante que conversemos. Como foi, Geralt, quando Ciri estava prestes a se tornar uma mulher? Lembro-me bem de sua babá, de sua mãe. Lembro-me de como eram. Dizem que filha de peixe, peixinho é. Era impossível controlar a Ciri. Ninguém mandava nela. As coisas tinham que ser do jeito dela quase sempre. Por que a pergunta? Por nenhum motivo específico. Ela e a Ceres são de uma idade parecida. Mas falaremos dos meus filhos depois. Primeiro vamos falar dos seus. A Jennifer disse que a Ciri está em perigo e que você está atrás dela. Isso mesmo. Se precisar de ajuda, ouro, embarcações, qualquer coisa, é só falar. Darei tudo o que puder a você. Eu sei que a garota vive. Tenho certeza disso. Quando o sangue das filhas de Rhiannon é derramado, o mar fica branco de fúria. Eu não esqueceria uma tempestade assim. Preciso da sua ajuda. Ciri provavelmente veio até Skellig. E muito provavelmente causou desastre no litoral, o local onde os druidas se concentram intensivamente agora. Um local que o Arminho se recusa a nos deixar explorar. Especificamente, ele não deixa que eu explore. Nós brigamos. Não estamos nos falando no momento. Não deixem ele incomodar vocês. Os druidas não confiam muito nos magos. Mas o Armin é uma boa pessoa. Estou certo em presumir que ele não sabe que tu tá procurando a Ciri? Isso não é de interesse dele. Como imaginei. De qualquer forma, Ard Skellig é minha ilha. Vocês têm minha permissão para investigar o que quiserem. Será que devo falar com o Arminho? Deixe isso comigo. Vá, procure sua Cirila.
Se qualquer mal acontecer a ela aqui, em Ardskirin, sob meus cuidados, eu nunca me perdoaria. Obrigado. Não precisa agradecer. Certa vez fiz um juramento. Pretendo cumpri-lo. Arnivald! Avise o druida. Preciso falar com ele. No local de sempre. Tenho mais um assunto para abordar. Meus filhos. Te lembra de Realmar? Bem, ele fez um juramento de matar o gigante de Undsvik. Partiu e ainda não retornou. Já a Ceres anunciou que partirá para se aventurar sozinha. Enfiou na cabeça que o Dalric não enlouqueceu, mas foi amaldiçoado. Gigantes. Eles estão extintos há eras. Alguém realmente viu o que está em Undsvik? Sim. Dezenas de refugiados o viram. O gigante afugentou quase todo mundo da ilha. Recebi de braços abertos aqui em Ardskelling o que sobrou do clã de Tordarok. Ouvi um boato de que uma geada típica assolou Undsvik antes da aparição do gigante. É verdade. De todo modo, Realmar decidiu matar o gigante e devolver a ilha a seu povo. Feito digno de um rei, de acordo com ele. Meu filho reuniu uma tripulação valorosa no Porto Novo. Eles deveriam partir para Undsvik e então viajar a pé para Uskar, uma vila. Mas um bando daqueles que já devia ter matado o gigante há muito tempo. Por isso pensei em pedir. Você deveria começar no Porto Novo. Pergunte por aí. Realmar deve ter contado a alguém seus planos. Imagino que Ceres queira acabar com a maldição. Não há maldição nenhuma. A Ceres decidiu que precisa ficar à altura do Realmar e procurou um feito digno de uma rainha. Será que ela pode precisar da minha ajuda? Seu plano era me pedir ajuda. Por quê? A questão é que não confio nada em o Dalric. A Ceres não dá ouvidos nem a mim, nem ao irmão. No entanto, perante um profissional que explicará por que ela está errada, talvez ela crie juízo. Então, sim. Peço a você que explique as coisas para ela e a traga de volta. Não consigo deixar de imaginar. Não tem planos de competir pela coroa. Acho que um bom número de burgomestres te daria um apoio. Um bom número? Os que se opõem seriam ferozes, raivosos. Lugus maluco preferiria ver um Nilfgaardiano no trono. Além disso, um homem deve saber quando se afastar. Entregar o leme para os jovens entre nós. Se o Realmar ou a Ceres precisam de ajuda, vou ajudá-los. Muito obrigado. Agora que terminamos de agradecer um ao outro ao trabalho, precisamos determinar se a Ciri ainda está em Ardskelling. Vou me trocar para a viagem, já te encontro. Vá para o sul. A anomalia que precisamos investigar destruiu uma faixa da floresta ao longo do litoral da maior baía de Ardskelling. Foi um banquete ótimo em todos os sentidos, Crack. Até mais. Ótimas espadas. Mesmo que o continente vem pra cá, e nós é que temos que arrastar os cabos. O que é isso? É um enfeite.
que gravei. Você está pálido. Está interessado em uma arma? Há uma história por trás de cada peça que tenho. Tenho um diagrama, Gustavo. Até logo. Oh. Saudações, Lobo Branco. Eu suspeitei que você viria. Bah, eu tinha certeza. Ah, é? A loja de armas com o melhor estoque em toda Skellig está bem aqui no Castelo Kaertrud. Todo mundo sabe disso. Ficarei feliz em verificar por conta própria. Leve o tempo que quiser. Dê uma olhada com cuidado em todas elas. Não me importaria em dar uma olhada. Até logo. Aniversário da minha pequena Norgun é... Calma lá, Carpe. Eu não tenho ideia do que dar para ela. Um machado bonito? Um machado? Tá falando sério? Você está pálido. Bebeu ontem à noite também?
Cuidado onde pisa! Ei, você! Venha dar uma olhada! Pois não? Dá pra ouvir vocês dois do outro lado da ilha. Ótimo! Que toda Skelliger saiba que Jennifer de Vangerberg é uma ladra. Controle-se, druida. Eu não roubei nada. Só peguei algo emprestado. Algo que pretendo devolver. Quanta generosidade. Só tem um probleminha. Uma vez usada, a máscara não serve para mais nada. Sem falar no risco de você nos enterrar vivos e todas as ilhas conosco. Enterrar? Do que você está falando? Ela não disse? Eu já devia saber. A lenda diz que Ouroboros criou a máscara quando o mar invejoso devorou a sua amada. Incapaz de lidar com a perspectiva de nunca mais ver a sua noiva novamente, Ouroboros fez a máscara que lhe permitiria ver o passado. Ele sabia, no entanto, só poderia usá-la uma vez. Então ele esperou. Esperou até a saudade crescer tanto que se tornou insuportável. Quando o mar ficou sabendo da máscara, ele respondeu rapidamente. Deixou clara a sua ameaça de que quem quer que usasse a máscara invocaria a ira do mar sobre si. Para se vingar, o mar subiria e inundaria todas as terras afogando os que nela vivem. Então, ninguém nunca usou a máscara? Não, mas... Então você não sabe se ela funciona mesmo, nem como ela funciona? Eu sei. O mito detalha. Você acredita nos mitos? Apenas tolos e ignorantes zombam da sua significância. Além do mais, não são os mitos que estão em xeque aqui, é a ladra. Por um lado, o roubo. Por outro, a vida de Ciri. Também me preocupo com a garota. Propus uma série de alternativas. Jennifer se recusou a me ouvir. Ela diz que levaria um tempo demais. E ela só quer, só precisa, é de resultados imediatos. Ela sempre foi cabeça quente. É verdade. Pelo menos desta vez ela tem um bom motivo. Não importa se ela vai causar... Ah. O que foi isso? Não! Jennifer usou a máscara. Depressa! Me siga! Temos que neutralizar a máscara! Silenciar seu poder!
Vaken Verde Aden! Gera, cuidado! Ótimo. Essa prata. O que foi isso? Unicórnios. Não tem graça, Jen. Eu vi os Nevolosos. Estou perguntando como chegaram aqui. O poder da máscara convocou eles. Arminho disse que a máscara pode causar um desastre natural. Ainda bem que ele está aqui, então. Ele pode se meter no meio e tentar domá-lo. Você entende que ele não vai deixar essa passar? Ah, eu sobreviverei de alguma forma. E agora? A máscara revela o passado, mas apenas em certos lugares. Lugares nos quais os eventos passados deixaram uma marca mágica forte. Tome. Quer que eu a use? Sim. Vou usar uma magia para me deixar ver através dos seus olhos. Vai ler a minha mente outra vez? Tem algo contra? Você faz isso quando quer mesmo? Então não tem problema, tem? Vamos! Já encontrei o primeiro local. Este é o local. Vista a máscara. Alguma instrução? Continue usando ela até ter os vistos. E não vá muito longe. A telepatia à distância é limitada. O que é isso? Um portal? Duas pessoas vieram dele. A mulher era Ciri. Como você sabe? O jeito que ela se moveu, como um bruxo. Parece que eles foram por ali. Venha, vamos encontrar o próximo lugar. O que foi aquilo? Algum tipo de explosão mágica. Tão poderosa que até mesmo aquele eco foi perigoso. Eu aposto que destruiu a floresta. Mas Ciri e seu acompanhante não ficaram feridos. Eu os vi escaparem. Vamos ver para onde. O lugar é assustador. Não gosto dele. Nem eu. Qualquer um aqui, quando isso aconteceu, tinha uma chance pequena de sobreviver. Eu sei no que você está pensando. Não se preocupe. Ciri sabe cuidar de si mesmo. Vamos. Use a máscara.
Alguém perseguiu Ciri. Está vendo? Pode tê-la ferido. Ela fugiu por outro portal. Sabe para onde foi? O rastro mágico residual leva para... Velen. Alguma chance de você descobrir para onde o companheiro de Ciri foi? O seu portal deve estar por perto. Vou tentar encontrar. Venha. Vista a máscara. Bela luta. Um repeliu o outro com magia poderosa e então fugiu por um portal. Um mago? Provavelmente. É o companheiro de Ciri e o homem que a feriu. Como você sabe? Não sei. Estou chutando. Eles apareceram nas visões anteriores. A Ciri tem um aliado poderoso. O mago que estava com Ciri fugiu também. Sabe para onde? O rastro dele leva para Velen também. Mas as coordenadas do seu portal são diferentes das do de Ciri. A explosão deve ter perturbado sua teletransportação. Encontrou a Keira Metz em Velen. Pode ser coincidência, mas ela disse que um mago foi procurá-la em busca de Ciri. Eu me surpreenderia se não fosse o mesmo. Seja ele quem for, ele está mais interessante a cada minuto. Deve haver algo mais daquele que foi atingido pela magia. As nuvens não são mais tantas. Arminho deve estar dando um jeito no clima. O que quer dizer que ele vai poder nos atacar novamente. Estão contentes? Vejam o que causaram. Se a morte de alguém ajudasse a encontrar a Ciri, começariam a realizar sacrifícios humanos também? Relaxa. A tempestade passou. Você claramente botou as coisas em ordem. Por enquanto. Mas quem é que sabe o que acontecerá em uma semana? Pare de entrar em pânico. Aqui está a sua máscara. Não serve para nada. Na melhor das hipóteses, é um cinzeiro inútil. Espero que tenha descoberto algo útil, pelo menos. Muito. Estou falando com o Geralt. Você? Eu lido com você outra hora. Então... Achamos que uma maldição poderosa foi lançada aqui. É plausível, considerando o que aconteceu com a madeira. Você sabe sobre quem? Ainda não, mas sabemos que Ciri esteve aqui. Ela saiu por um portal. Havia um mago com ela. Alguém os perseguiu, e eles lutaram. Ciri foi ferida, mas conseguiu fugir. Para onde? Provavelmente para Velen. O mago abriu um portal para ela. Então ele lutou contra o agressor. Sim. É só isso? Tenho a impressão de que descobrimos algo interessante. Só preciso examinar mais uma coisa. Não, ele foi arremessado naquela direção. Tem algo preso sob a árvore. Você poderia... Posso. Geralt, por favor, mexa-se antes que eu seja forçada por... A armadura está limpa. Não há sangue ou marcas de espada. O amigo de Ciri deve... Como é que se chama? Tê-lo vaporizado. Que armadura impressionante. Embora o trabalho não me seja familiar. Não sei dizer nem de onde é. Provavelmente porque era de um cavaleiro da caçada selvagem. O quê? Então é verdade. A caçada selvagem. Eu temia que fosse. Primeiro aqui, depois na ilha de Rinda. O que eles queriam? Estão procurando por Ciri. Mas... por quê? Sangue ancestral corre pelas veias da Ciri. De fato, ela pode traçar sua linhagem claramente até Lara Torren. E é por isso que as mulheres da sua família sempre tiveram habilidades extraordinárias. Mas isso poderia mesmo ser tão importante? Ciri é sem igual. Ela viaja entre os lugares, entre aqui e outros mundos. O espaço não é um obstáculo para ela. E é por isso que a caçada selvagem quer capturá-la.
Falando da caçada, você mencionou que apareceu na ilha de Rinda. Bem, aconteceu pelo menos uma quinzena antes do cataclismo atingir Ard Skellig. As aparições invadiram Lofoten no crepúsculo, em uma nevasca. Isso em si já é um caso estranho para a época do ano. Os habitantes da ilha disseram que espectros invadiram as suas casas, mataram quem resistisse e galoparam ilha dentro rindo como demônios. Alguém sobreviveu? Uma dúzia de mulheres e um velho. Próxima parada, Ilha de Rinda. Te encontro na praia, perto de Lofoten. Espere. Não podemos ir juntos? Agora? Mas você detesta ser teletransportado. Também não gosto das poções, mas as bebo quando preciso. Você também as bebe quando não é preciso. Muito bem. Vamos. Fique perto de mim. Boa sorte pra você. Me avise quando descobrir algo novo. Já faz alguns anos desde que eu estive na ilha Rindar, mas se me lembro bem, Lofoten deve ser por aqui. Cabanas destruídas e túmulos recentes. Deve ser Lofoten. Algum tipo de reunião. Viemos em um mau momento. Não há bom momento para se falar da caçada selvagem. Mal brotaram seus bigodes, porém estão no chão. Se eu vivo em Deus, talvez estivesse escrito nas estrelas. Morto na glória. Filho de Olaf. Morto na glória. Algum tipo de ritual. Teremos que esperar. Não mesmo. Caras irmãs. Desculpem a interrupção, mas temos um assunto importante a discutir. Não podem ver que estamos celebrando os mortos? Então? E nós estamos procurando por alguém que ainda vive. Por favor, é urgente. Ah, então fale. Dizem que os caçadores selvagens destruíram esta vila. É verdade, embora poucos acreditem em nós. Vocês também não acreditam, tenho certeza. Vocês viram cavaleiros em cavalos esqueléticos, vestindo armaduras cobertas de gelo? Sim, foi assim mesmo. Eles apareceram às nossas margens em um navio feito das unhas de homens mortos. Como nas canções. Leif mandou pegar as crianças. Então eles vieram. Cortaram-lhe o rosto. Ele tentou sussurrar e só saiu sangue. Vocês iam perguntar sobre alguém, não cutucar as feridas. Já chega. O que aconteceu depois? Continue. Eu corri para buscar ajuda, chamar Leif. Mas eram tantos corpos. Jolie, Ingvar, Nek. Para que lado os cavaleiros foram? Para o mar, pela ravina, sobre cavalos feitos de ossos. Ossos e gelo e... Chega! Vamos logo ao assunto. Agora. Estamos procurando por uma jovem chamada Ciri, de cabelo cinza, olhos verdes. Desculpe, mas ela não está aqui. A menos que esteja em um túmulo. Eu não lembro de todos pelos nomes. Eu enterrei tantos. Posso ter esquecido. Essa Ciri, ela tem uma cicatriz aqui no rosto? Sim, sim. O que aconteceu com ela? Não sei. Eu a vi apenas por um instante, logo antes. Antes de tudo, ela estava no estábulo com o covarde. Maldito seja ele. Lembram de algo mais? Qualquer coisa? Só que ela parecia cansada, muito cansada. E o seu cabelo estava molhado. Ótimo. Agora sabemos que ela tomou banho. Que avanço. Desculpa, Skiar. O covarde. Perdão. O covarde. O covarde poderia contar-lhes mais. Esse covarde que você mencionou, ele tem um nome? Ele tinha.
Até que os anciãos o tiraram da saga dos ancestrais. É como se ele deixasse de existir. A lei proíbe que alguém o toque ou fale com ele. Até mesmo que digam seu nome. O que ele fez para merecer isso? Ele fugiu da caçada selvagem! Somente ele! Precisamos falar com ele, mesmo se não for de acordo com os seus costumes. Tarde demais. Ele foi para o jardim, para lutar com Morkvarth. Um covarde que busca a luta de livre e espontânea vontade? Só eu vejo contradição nisso. Foi por isso que ele fez. O covarde sabia que ele provaria que os anciões estavam errados somente se matasse Morkvarth. E então recuperaria a sua honra e o seu nome. Uma ordalha. Típico de Skellige. Não zombo das suas leis. Por favor, respeite as nossas. Morkvarth? O que é isso? Você quer dizer quem? O homem mais terrível a habitar Skellige. Nada nunca lhe foi sagrado. Ele atacou as terras do próprio clã. Aceitou o dinheiro de Nilfgaard. Matou crianças, mulheres grávidas. Conheço esse tipo. Dizem que ele só temia uma coisa. A ira dos deuses. Morkvarth buscava provar como estavam errados. Então ele navegou para a ilha de Rindar para saquear o jardim da deusa. Faz mais de 10 anos. A Madre Uve se interpôs. Ele enfiou uma espada entre as suas costelas e a jogou na lama. Enquanto sangrava, ela o amaldiçoou. E Morkvarth se transformou em uma fera. Uma maldição? Um monstro? Você tem trabalho a fazer. Posso lidar com Morkvarth. Não sei no que ele se transformou, mas uma espada de prata deve servir. Não é tão simples. Houve quem tentasse vencê-lo, mas ele sempre volta. Então é uma maldição complexa. O que quer dizer que preciso de mais informações. Eu entendo, mas já lhe contei tudo o que sabia. Poderia falar com o filho de Tordar, Einar. Ele viu Morkvarth e seus homens atacarem o jardim. Por mais triste que seja, ele foi o único peregrino a escapar com vida naquele dia. Ele se mudou para Larvik. O encontrarão lá, no porto, se ele não estiver no mar quando chegar. Onde fica esse jardim sagrado? Não fica longe. Ao norte. Cultivávamos ervas medicinais lá. E agora? Agora vamos somente até a árvore plantada pela deusa. Colocamos as nossas oferendas e fazemos nossos pedidos. Aqueles que vão mais longe permanecem no jardim para sempre. Obrigado pela ajuda. Vejo que pretende entrar no jardim, certo? Não gosto quando forasteiros entram em solo sagrado. Mas que assim seja. O costume exige que peregrinos façam uma oferenda com o próprio sangue perante a árvore. O covarde certamente o fez. A menos que, além de coragem, ele não tenha respeito por Freya. Não precisa se preocupar conosco. Geralt e eu respeitamos os deuses como eles merecem. Modron Freya é paciente, mas ela não tolera insultos. Acho que já não há mais como seguir o rastro. Mesmo que o covarde esteja morto, nós o encontraremos. Como exatamente? Você vai ver quando a hora chegar. Você poderia ser mais simpática às vezes. Suponho que sim. Mas aí eu não seria a mulher pela qual você se apaixonou, seria? Ora, ora. Deve ter sido Morkvarth. Uma mordida. Só um pedaço. Um pedaço. Uma migalha. Comida. Comida. Merda. Outra vez não. Não! Oh, my God.
Ele não parece feliz em nos ver. Espera só ele olhar direito pra mim. Então, por onde começamos? Vamos até aquela árvore que as irmãs mencionaram. Pretende sangrar pela deusa? Não necessariamente, mas o covarde o fez. Podemos rastreá-lo pelo cheiro dele. O covarde esteve aqui. Veja a marca. Ele se ajoelhou e se cortou para fazer a oferenda. Marcas de sangue. Está vendo? Não. Posso ser sobrenaturalmente bela, mas não tenho sentidos sobrenaturais. Não como você. E é por isso que deve ficar aqui. Sem ofensa, mas naquele mato e na lama, você seria... Só um inconveniente? Eu queria ser mais gentil, mas sim, é basicamente isso que eu tinha pensado. Está bem. Faremos como você quer. Se for necessário, posso usar magia daqui de cima. Achei que não fosse concordar. Quem? Eu? Por favor. Posso ser extraordinariamente conciliatória. Jennifer, olhe nos meus olhos. O que você está planejando? Muitas coisas. Como tomar a coroa de Temeria. Como vender Kaer'morin inteira sob o seu nariz. Vai logo! Sangue do covarde, correndo profusamente. O rastro está claro. Deve me levar até ele. Pegadas leves. O covarde pisou com cuidado. Sem marcas de mordida. Morkvarg não devora as suas vítimas. Estranho. É o covarde? Não. Este está aqui há um tempo. O quê? Não estou ouvindo. Se quer conversar, chega mais perto. Os sentidos dela estão ruins mesmo. Rastros de monstro. Correndo. Perseguindo alguma coisa. Parece que Morkvarg cansou de ficar espionando e atacou. É hora de acabar com isso. Sangue do covarde. O covarde estava ferido. Começou a correr. Sangue do covarde. A porta não se mexe. O covarde a deve ter bloqueado. Ou está trancada. Vou ter que dar a volta.
Morkvarg não desiste com facilidade. Morkvarg não desiste com facilidade. Morkvarg não desiste com facilidade. Mostra do que é capaz. Outro cadáver. Também não tem marcas. Muitas pegadas, velhas e novas. O covil dele deve ser por perto. Não dá para cruzar. Tenho que descer, desde que eu consiga abrir a comporta. O mecanismo parece padrão. Uma alavanca para escolher o portão da comporta, outra para acioná-lo. Sangue do covarde. As pegadas levam até o poço.
Acho que o covarde não queria ser devorado. Preferiu se afogar. Aris, então estou debaixo da Jennifer. Ei, pode me ouvir? Geralt, você me assustou. Desculpe, não foi intencional. Espero que não. Avise quando encontrar o covarde. Droga. Morto. E já faz um tempo. Jennifer, encontrei ele. E? E já vi necrosos em condições melhores do que esta. Merda. Está bem, pegue o que conseguir e traga os restos aqui para cima. Suponho que você tem um plano. Não, só gosto de ficar olhando para a carne podre. Conversamos quando você chegar aqui, está bem? Essa é a Jennifer, encantadora como sempre. Vamos, tem alguém que quer te conhecer. A putrefação já começou. Mas as cordas vocais estão intactas. Podemos ainda conseguir algo dele. Não parece ser do tipo que fale muito. Qualquer um pode ser forçado a falar, mesmo um cadáver. É só saber como. Achei que a necromancia era estritamente proibida. Sexo antes do casamento também é, mas não vou me incomodar com essas bobagens. Magia negra não é piada. Esses feitiços nunca terminam bem. Nunca. Eu também não gosto disso, creia-me. Mas só de pensar na Ciri em perigo, gosto disso ainda menos. Eu entendo. Ainda assim, não temos o direito de... Geralt, por favor. Não é hora de debater ética. Precisa de algum ingrediente para magia? Sangue de um recém-nascido, língua de virgem e olho de salamandra. Dá para repetir, mas sem o sarcasmo? Não preciso de nada. Sou uma feiticeira, não uma herbalista de aldeia. Tudo o que preciso é energia, muita energia. Temos muita sorte porque este lugar está saturado com magia. Ele também é considerado sagrado. As sacerdotisas ficaram furiosas com o uso do poder do jardim para ressuscitar um corpo. Geralt, você está me dando nos nervos. Estou oferecendo soluções e você tenta fazer furos nelas. Não estou fazendo furos nas suas soluções, só estou pensando nas consequências. E você, pensou nelas? Não! Geralt, vou dizer isto novamente. Não temos tempo. Ciri não tem tempo. Está bem. Ocupe-se ficando emburrado. Eu cuido do resto. Selene Davidar! Você é o covarde de Lofoten? Não, eu tenho um nome especial. Estamos procurando por Ciri, cabelo cinza, olhos verdes. A viu? Ela é o motivo da minha maldição. Isso não me importa. O que aconteceu com ela? O que ela fazia aqui? Fale! Não! Fale! Ah!
ajude. Ajude-nos. Ciri. Zirael. Está me ouvindo? Estou. Devo partir agora. Nos encontraremos sob a pedra do Afogador Mortal. Consegue lembrar? Repita. Pedra. Afogador Mortal. Você está acordada? E eu achando que você... Onde estou? E quem é você? Está tudo bem. Você está na ilha de Rinda, na Vila Lofoten. Chamo-me Isquial. Mas... como eu... o quê? Pescamos você no mar. Eu e seu amigo. Quanto tempo passei apagada? Quase todo dia. A gente te trouxe, era manhãzinha. E a noite já quase chegou. Droga! Tempo demais! Você precisava descansar. E muito. Passou por muita coisa, hein? Você está com umas cicatrizes recentes bem feias. Ah, que isso? Você tirou as minhas roupas? Eu não tive escolha. Você estava ensopada e eu tinha que saber se tinha alguma ferida que precisava de cuidados. Uhum. E se meus peitos precisavam ser massageados com gordura de raposa? Não, não. Isso foi a mamãe e a minha irmã. Eu não ousaria. Eu juro, pela minha honra. Calma. Eu acredito. E onde está ele? O meu... amigo? Foi embora faz um tempo. Disse que precisava achar um barco. Por que ele vestia aquela máscara? Tem algo errado com a fuça dele? Não. Ele só não gosta que os outros vejam ela. Ajude. Ajude-me a levantar. Não. Não acho que você devia. Fale menos e ajude mais. Ah, esse é o meu irmão. Perco ele de vista um instante e ele já passou as mãos em uma garota. Astrid, você é burra feito uma porta. Sabe muito bem que eu só tô ajudando ela a levantar. É uma pena, eu sei, mas tenho que interromper seu flerte. Venha, vamos para a sauna. Onde? Por que está de boca aberta como se estivesse imitando uma enguia? Para a sauna. Garota, você estava azul feito uma baleia quando te trouxemos. O seu sangue precisa descongelar. É sério, não precisa. Eu me sinto bem agora. Ei! Bem? Você não consegue parar de pé? Não me admira com seus músculos congelados, mas não se preocupe. A mamãe e eu cuidaremos de você. Desculpe-me, mas preciso ir até a Pedra do Afogador Mortal o mais rápido possível. Não vou te forçar a ficar, mas a pedra é bem longe e você mal consegue caminhar. É melhor conseguir um cavalo. Fato. Isquial pode preparar um cavalo para você. Vai ter que esperar um pouquinho, mas mesmo assim vai chegar mais rápido que andando. Certo. Isto basta. Muito obrigada a vocês dois. Não tem de quê. Agora venha. Temos que botar você para transpirar. Onde estão minhas roupas? Eu já peguei. Vamos. Esse homem com a máscara. Ele é de longe, não é? Ah, sim. Bem longe. De onde, exatamente? Você é fuxiqueira, hein? Está surpresa? Estou neste buraco que fede a peixes a vida inteira. Adoraria viajar como você. Como eu? Não. Você não gostaria disso. Pode acreditar. Ótimo. Quer dizer que os músculos estão funcionando. E cuidado para não acertar o seu nariz. Ai! Eu sei! Cheio de ouro? Tive que cobrir os olhos. Certo. Entre aí e tire esses farrapos. Ah, todos? Assim que tem que ser, né? Oh!
enrolou-se numa toalha? Bem, faz como ficar confortável para você. Finalmente, já estava ficando preocupada que ela... Ah, mãe, você sempre se preocupa demais. Está tudo bem, não é? Sim, tudo bem. Bom, que bom. Mas por que você está com essa toalha, guria? Ela vai ficar molhada. Mãe, ela é do continente. É tímida. Eu estava preocupada com as brisas. Uma infecção pulmonar não seria bem-vinda. Viu, Astrid? Garotas da sua idade podem ser sensatas, afinal de contas. Garotas sensatas não chegam até a praia carregadas pelas ondas. Aqui estamos, tagarelando de novo. O vapor acabou, temos que jogar a água no carvão. Me conta, lá na tua casa, vocês têm saunas também? Sabe, não tenho lugar para chamar de casa. Sou uma viajante. Ah, é mesmo. Para onde estava indo o seu navio? Navio? Nós tiramos você do mar. Achei que você estivesse em um naufrágio. Não. Não é isso. Eu não estive num naufrágio. Então o que traz você às nossas praias? Estou aqui procurando por alguém. Não seu noivo, eu espero. Por quê? Destruiria o coração do Skial. Ele está completamente encantado por você, garota. Sentou-se ao seu lado o dia inteiro, olhando para você como se fosse uma pintura de mestre. Astrid, eu pedi para não contar a ela. Opa. Bem, agora já foi. Você gosta do Skial? Bem, ele parece gentil. Ora, ora. Ele é tão ruim assim? Deixa disso, Astrid. Quem ela gosta é assunto dela e não é assunto seu. Escuta, é muito bom ficar aqui sentada com vocês, mas eu tenho mesmo que ir. Eu entendo. Quem iria querer ficar neste buraco? Somos todos parentes e o ar fede a peixe. Não vejo como você seja parente de alguém aqui. Ninguém em Lofoten coacha como você. Sente-se e fique calada, guria. Skial já deve ter preparado os cavalos, mas antes de ir, deveria dar um pulinho na água. Vale fazer bem. Desculpe, mas eu tenho mesmo que ir. Obrigada mais uma vez. E mais uma vez, não tem de que ir. Que os deuses abençoem a sua jornada. Frio.
aqui. Tenho que falar. Ah, você está aqui. Os cavalos estão prontos. Eu também. Vamos? Escute, eu espero que a minha irmã não tenha lhe dito nenhuma bobagem. Ela disse? Desculpe, mas não posso parar para conversar agora. Está certo. Além do mais, não é tão importante. Eu vou com o Niort. Você pode pegar a prata. Ela é velha, mas ela vai... Corram pelas suas vidas! Fique aqui! Eu... Eu sei cuidar de mim mesmo. Foi isso? É a caçada selvagem. Ragnarok. O fim do mundo. Não. Ainda não. Mas eu tenho que ir. Eles estão aqui atrás de mim. Suba no cavalo. Eu vou te mostrar o caminho até a pedra. Você deveria ficar. Cuide de Astrid e da sua mãe. Depois, quando eu estiver certo que você chegará lá, vamos.
Com a criatura. Onde ele está? Pare! Dói! O quê? O Vico! Lunar! Mas ele o vendeu! A quem? Não sei! Vá embora. Diga pra eles para limpar o meu nome. Eu disse para ir embora. O que aconteceu ao jardim? Morreu. Como eu disse, o feitiço requer muita energia. Você sabia que isso aconteceria, não é? Não achou que precisava mencionar? Não. Eu sabia que você reclamaria. O seu sentido de decência é encantador, mas atrapalha de vez em quando. Jennifer, você está bem? Estou bem agora. O feitiço... Imagine colocar baratas vivas na sua boca ou nadar em bosta. É mais ou menos a sensação. Poderia ter sido mais simpática com o rapaz. Não era um rapaz, Geralt. Era um pedaço de carne podre que falou através da magia. Não só falou, também gritou de dor. Eu sei que parecia real. Mas não era mais um ser humano. Está entendendo? Geralt, eu sei que temos que conversar. Mas não aqui, está bem? Não quero ficar mais um instante sequer. No jardim! O nosso jardim! Como pôde? Nós ajudamos! E você? É inconcebível! Calma. Não ouse tentar me acalmar. Temos todo o direito de estarmos furiosas! Furiosas! E você, você pagará por isso. Não tivemos escolha. Nunca saberíamos o que aconteceu à nossa. Acha mesmo que tem justificativa? Que a sua caça por uma forasteira lhes dá o direito de destruir o nosso jardim? Tenho certeza que não aos seus olhos. Vou garantir que toda Skellig fique sabendo o que fizeram aqui. Espere. Eu fiz isto. Só eu. Geralt tentou me impedir, mas eu me recusei a ouvir. Eu deveria ter sabido. Fui avisada sobre vocês, feiticeiras. Ninguém abrirá a porta a ti. Ninguém te alimentará quando tiveres fome. E ninguém cuidará das tuas feridas. Jennifer, não precisava fazer isso. Mas eu quis. Prefiro não falar sobre isso. Temos que nos concentrar no que Skial nos contou. A chave para encontrar Ciri é aquela coisa horrorosa que Skial viu na praia. É o que eu acho. Sabe, eu vi algo ou alguém que parecia com aquilo. Onde? Em Velen. Em um castelo até recentemente governado por um autoproclamado barão. Agora controlado pelo seu braço direito, Sargento Ardal. Você precisa pegar essa criatura. Eu não sei como. Compre ou sequestre-o.
A criatura está certamente amaldiçoada. A sua mente é uma bagunça. Não dá pra ter nenhuma conversa normal com ela. Resmungos não nos levam a lugar nenhum. Tudo vai ficar bem. Uma maldição? Por favor. Não é nada que uma feiticeira e um bruxo não consigam consertar. Agora, me diga. Você... Não. Esqueça. Você ia me perguntar algo. O que era? Diga. Acha que... há alguma chance de aquela coisa ser a Ciri? Que... bem... ela tenha sido transformada por uma maldição? Não quero nem pensar nisso. Geralt, nós temos que pensar. Pode ser ela. Até onde sei, ela buscava uma cura para uma maldição poderosa em Novigrad. Mas eu vou enlouquecer se tiver que lidar com essa possibilidade agora. Faremos o que for possível. Vamos ver no que dá. Não descobrimos muito, embora tenhamos certeza de que Ciri não está mais em Skellig. Nem Velen, nem Novigrad. Ela desapareceu. Outra vez. Talvez seja boa ideia reexaminar o que descobrimos. Podemos ter perdido alguma pista que nos levaria adiante. Espero mesmo que seja o caso. Faz com que me pergunte no que ela se meteu. Mal posso começar a imaginar. Mas nós iremos livrá-la disto. Salvá-la. Isto eu te prometo. O rastro de Ciri e Skellig. Nós o seguimos. Esgotamos as possibilidades. Talvez esteja na hora de voltar para o continente. Antes disso, tem uma coisa... é importante. O que é isso? Vamos nos encontrar em Larvik, no Salão dos Guerreiros. Vamos conversar lá. Podemos fazer isso mais tarde? Desculpe, preciso cuidar de uma coisa. Bem, se você precisa, você precisa. Vou esperar por você em Larvik por um tempo. Se não conseguir, nos encontraremos em Vizima. Afinal, nós devemos um relatório ao Imperador. Ciri é assunto nosso, e só nosso. Pode ser, mas não é o que concordamos com Emir. Temos que falar com ele. Está sendo absurdamente leal ao seu patrão. É o seu patrão também, querido. É bom se lembrar disso, antes que ele lhe force a lembrar. Se temos de fazê-lo, então vamos. Que assim seja. Nunca teríamos sabido que Ciri havia retornado se não fosse por Emir e seus agentes. Devemos isso a ele. Te vejo lá, Jen. Tome cuidado. Espere. Esse assunto em Larvik é muito importante para mim. Eu agradeceria se você não se atrasasse.
Armand? Cadê a chave? Tudo que tenho está no templo. A caixa. Mas a chave? Onde está a chave? Por que o silêncio, Armand? Seu ladrão. Seu ladrão! Seu filho da puta! Desgraçado! Encontrei a chave. Sem você, idiota! Cusão, idiota! Agora? Só eu posso. Essa é a maldição. Ela me faz morder, arranhar, arrebentar, até morrer. Você tem tempo. Antes que o sangue se vá e eu volte. Escute. Preste atenção. Faça a maldição. Liberte-me. Eu vou recompensá-lo. Você mencionou algum tipo de recompensa. Pilhada. Roubada. Bebi a maior parte, menos uma. Um verdadeiro tesouro. Escondido. Será seu. Se me ajudar. Então, não é legal ser um lobisomem? Não. É horrível. Não é? Nem o jardim ao qual estou preso é a fome. Tudo que devoro vira cinzas. Cinzas. Não posso comer. Não posso beber. Mesmo assim, vivo, erro e grosso. A fome é terrível. Eu mordo minha própria carne. Mas o menor pedaço de comida queima minha garganta. Como um peixe queimando. Fome eterna é uma maldição clássica. Isso explica todos os cadáveres intocados. Pense. Faça algo ou voltarei para despedaçá-lo, rasgá-lo de cima a baixo. Verei o que posso fazer. Deixe e faça, ou eu voltarei. Vamos ver se fazemos isto do jeito fácil. Morkvarg, de livre e espontânea vontade, eu lhe ofereço este banquete. Agora coma. Não vai virar.
cinzas. Não vai saber até tentar. Vamos. Uma colherada para o papai. Maldição! Que merda, outra vez! Poderia tentar carne outra vez. Tenta vocês, seu cuzão de merda! Poderia tentar carne outra vez. Tenta vocês, seu cuzão de merda! Isso é uma brincadeira! Acha que isso é uma distração? Eu te pego de novo! Eu vou ter razão para rir! Passar bem. Vejo você em breve. Brisa vinda de baixo. Uma caverna. O amigo ideal é paciente. Não fala nada.
Morkvarg arrebentou esta porta. Deve ter sentido o cheiro de algo do outro lado. Símbolo de Freya. Intocado. Não há sinal de alimentação. Morkvarg não devora as suas vítimas. Estranho. Cresceu de novo. Sempre. Cresce de novo. Estou começando a ficar com inveja. Deseja ouvir uma história? Se for obrigado, sou todo ouvidos. Guerreiros vieram. Eles sabiam que não poderiam me matar. Então amarraram uma armadilha e me acorrentaram e me prenderam aqui. Sabe o que eu fiz? Eu comi a minha perna. Me libertei. Toda mordida gerou dor e uivos. Vomitei sangue. Aham. Morder seus próprios membros dói? Quem iria imaginar? Não entendi. Era mais. Minha boca queimava. Como engolir fogo. Mas como se tudo dentro de mim estivesse rasgando. Parecia que ia morrer. Mas eu consegui. E depois, eu os despedacei. Os destruí. Deixei migalhas daqueles heróis de merda. A sua história tem uma moral ou só vai ficar batendo no peito? Moral, é? Não pode me matar. Não pode me deter. Não serei preso. Romperei todos os grilhões. Maldição. Me liberte, ou eu volto por você outra vez. Vou pendurar a sua cabeça na minha cela. Aqui estamos novamente. Onde? Acabar com isso? Liberte-me! Que conversa cansativa. Não me interessa. O que vai fazer? O que um bruxo deve. Preciso da chave.